Manoel Chico foi vaqueiro e gerente de fazenda. Seu Jaime era um homem rico e entregou a Manoel Chico os objetos da tenda. Hernandes, João Gomes foram os heróis da Caatinga. Hoje só resta a saudade e o nervo pela metade, lembrando as doses de pinga. Adalto de Oliveira, desse mundo já se foi. Era o velho candeiro, valente e bagunceiro, e ainda corria boi. Moacir pegava o gado ao lado de Cididão. Zé Oiô honrava o nome, correndo mais Miguel Gomes, os dois heróis do sertão. Seu do mal se separou desse mundo dos viventes, partiu pra eternidade, deixando muitas saudades pra filho, neto e parente. Delmiri Luiz Cavalcante lembra o tempo de vaqueiro, quando os dois iam pra festa, que entravam na floresta, pegavam boi mandingueiro. Tutu partiu dos primeiros, deixando a profissão, deu valor aos tuadeiros e foi um grande celeiro de peneira e de gibão. Vou atender um pedido que a sua filha me fez, pra eu lembrar de um amigo que tanto brincou comigo na presença de vocês. Gilson de Zé Laurentino no astro foi campeão, foi grande hasteador lá no velho mirador, no rando eremitão. Senhor Jonas de Galdense, grande amigo do meu pai, eu mando lhe avisar, se eu não for lhe visitar, mas minhas lembranças vai. Zé de não ir.